Bem-vindos ao canal Hobby de Negócios. Hoje adentramos o eletrizante mundo dos carros elétricos, onde uma intrigante batalha ocorre. Carregamento rápido versus carregamento lento. Será que a pressa pode nos levar ao intenso desgaste das baterias? Será que a busca pela velocidade de carga pode acelerar o envelhecimento das preciosas baterias desses veículos eco-friendly? Ao longo deste segmento, desvendaremos os mistérios por trás dessas diferentes abordagens e sondaremos se a opção pelo carregamento mais veloz é realmente um passo atrás. Prendam os cintos, porque essa viagem elétrica promete surpreender e fazer os motores de suas curiosidades começarem a roncar. Quer ficar por dentro do mundo automotivo? Então, já se inscreve no canal Hobbies de Negócios. Ative as notificações e deixe aquele like. A demanda por carregador de carro elétrico, ele aumenta conforme os veículos eletrificados eles ganham a popularidade entre os brasileiros. Apesar de não precisar parar em um posto de combustível para abastecer, o carro elétrico ele necessita ter a bateria carregada regularmente para garantir a autonomia de uso nas ruas. Para isso, é necessário que o dono ele utilize uma estrutura de carregadores que podem ser colocados tanto em locais públicos quanto em residências, oferecendo soluções adequadas para os motoristas no dia a dia. Os carregadores eles podem ser divididos entre os de corrente contínua e os de corrente alternada. Os de corrente alternada, que utiliza-se as siglas AC, eles possuem potência menor e, por consequência, demoram um pouco mais para carregar e demandam um menor custo de instalação. Já os de corrente contínua, com as siglas DC, são os mais potentes e carregam a bateria de forma mais rápida e são recomendados para locais onde o carregamento ele precisa ser mais rápido. Agora que nos situamos melhor no que se refere à corrente alternada e à corrente contínua, nós sabemos que um dos pensamentos que passa pela cabeça de um proprietário de veículo elétrico tem a ver com o impacto que o carregamento rápido DC terá na bateria de alta tensão do veículo a longo prazo. Em outras palavras, quanto a bateria ela se degradará ao longo do tempo se o carregamento rápido ele for usado predominantemente. Bem, de acordo com um estudo recente da Recurring Auto, que analisou dados de carregamento de mais de 12.500 veículos Tesla nos Estados Unidos, a taxa de degradação do alcance ela é estatisticamente semelhante quando comparada ao carregamento AC. A empresa, que fornece relatórios de análises de carros e baterias para veículos elétricos, comparou automóveis que carregam rapidamente pelo menos 90% do tempo com carros que carregam rapidamente menos de 10% do tempo, e os resultados mostram pouca ou nenhuma diferença entre os dois carregamentos. Escolher entre AC ou DC não é a única coisa que pode afetar a bateria ao longo prazo, com fatores como temperaturas extremas e estados de carga muito baixos ou muito altos, eles também acabam desempenhando um papel importante no grande esquema das coisas. No entanto, como mostram os resultados da Recurrent, os robustos sistemas térmicos de tensão e de gestão da bateria, em que as fabricantes dos veículos elétricos eles investiram, acabam que protegendo as suas baterias contra danos com o uso rotineiro do carregador rápido. Para ajudar a bateria a durar o máximo possível, a utilização da funcionalidade de pré-condicionamento é de extrema importância, tanto em calor extremo como em frio extremo, pois isto leva as células à temperatura ideal antes de ligar o conector de carregamento. Outra dica é evitar o carregamento rápido em estados de carga muito baixos ou muito altos,
pois a resistência da bateria é maior nesses níveis e coloca um estresse adicional na bateria. Outro estudo de 2020 descobriu que os veículos movidos à bateria, incluindo os carros elétricos e PHEVs, eles encontraram degradação da bateria entre 0% e 4,1% no primeiro ano, com o modelo com melhor desempenho sendo o Chevrolet Bolt EV 2019 e o pior sendo o Mitsubishi 2019 Outlander PHEV. Então, o que vocês acharam desse vídeo? Deixa aí nos comentários. Muito obrigado, e eu vou ficando por aqui. Até a próxima!